or the actions you do that promote disgrace, but not like, I think Thanksgiving here is a very special occasion, isn't it? If not the most special, isn't it? Yes, it is. Yeah, it is. Yeah, should eu estar falando sobre Thanksgiving, né? Que é o dia depois da manhã, que é celebrado aqui na América, que é. Yeah, Thanksgiving. Maybe you can say something so I can translate to them, should because it's our celebration is always always graceful every Tuesday. Yeah, well, it's ours is of course a very very every evening we every Tuesday evening we celebrate. But this thing is a this is world over. It began, it says, as a day of thanks for the blessings of the harvest. You see? É, começou pelos agradecimentos por aquilo que foi obtido da agricultura, né? Essa foi a origem que ele está falando sobre Thanksgiving. Yeah, you see, the farmers have finished the harvest of the crops they put in the last year, and Os just fazendeiros, o que eles conseguiram, né? Colheita, colheita, né? and now there is the beauty of the golden harvest. Everybody has, and especially the harvest festival. So it's actually an harvest festival, you see, In essence, ele diz que um festival da colheita, né? It was also celebrated by Indian tribes in New Mexico, right? Yes, The harvest always always, yeah, but it's, connection with something sacred, right? yes, but yeah, especially at the church level, you see, it was it became important during the English Reformation, and you see, special religious services were becoming more important in the English tradition, you see. E ele está dizendo o paralelo da importância na tradição inglesa através dos ingleses, né? Do que eles tradicionalmente, o que eles celebram nesse dia é que tem um aspecto da religião, né? Yeah, Tradição. it's got something to do with the Protestant Reformation, you see. Então, com a reforma tem alguma coisa, um link, uma conexão com a reforma dos protestantes. And the Protestant Reformation, as you know, was a challenge to the Catholic, papal authority, of the Pope, you see. Então, houve alguma fricção entre esses protestantes e os católicos, né, com relação So it's a ao more, Pope, né, ao so the Protestant Papa. Protestants Protestant Christians especially were involved in it, but now of course it is a national holiday where everybody, it's a very big thing. Então aqui na América é um feriado extremamente especial. Todos celebram. Yeah, well, I like the word Thanksgiving because it just literally, the worldly people, especially the people, give thanks. All sit down, the families sit down together and have a meal together, and it's a very special meal. And it, yeah. O Shura fala que ele gosta dessa palavra, né, de Thanksgiving, né, de estar agradecido por todas. Tem um paralelo dessa colheita que há, né, que é o conceito de confraternização da família. Todas as famílias se unem, eles fazem a refeição típica, os pratos típicos. This year, if you saw the news, the airports, the flight controllers are trying to reduce the flights because eles estão dizendo que o espaço aéreo vai estar muito ocupado nesses dias, né? Que as pessoas viajam tanto a turma que controla nos aeroportos está dizendo, nós temos que diminuir a quantidade
de voos, porque é desproporcional ao número desses trabalhadores que trabalham na torre de controle, né, dos aeroportos. É muito, muito grande, muito grande. Eles viajam bastante. Lot of traveling, lot of, as you mentioned, lot of difficult. But people somehow want to be with their families, the extended families and friends, and they spend a lot of money and eat a lot of food, Então as pessoas fazem um esforço muito grande de estar com a família, viajar, não põe muito obstáculo e também eles gastam um pouquinho de dinheiro e comem bastante, né? A comida ficam satisfeitos, né? America has only 5% of the world population, Estados Unidos tem 5% da população but it has do got mundo. 50% of the wealth of this whole world. Então é 50% da riqueza de todo o mundo inteiro. So it's there is a very so by all standards, America is considered a rich country. Everybody is doing well, except that their greed does not allow them to share it with people who do not have enough money, you see. Então, ele falou ele falou que o problema aqui, em suma, resumindo o que o Shuda falou, é a ganância, né? A ganância parece que não há o sentido de dividir esta riqueza, né? De dividir com os outros. Há um conflitozinho aí. So let us the true meaning of Thanksgiving is within all of us at a spiritual level. It is part of our 3 month revere, and we are being so grateful for everything that we have, not in material things, but in the true wealth, which is our Amapura, the true wealth, you see. E está falando assim num contexto de Akram Vignanda aqui, esse Thanksgiving, né, que está contido, né, nessa gratidão que temos, está contido ao praticarmos, recitarmos o trimantra, né? Como se você está recebendo graças, né? Graça, ações de graças. All right, so let us begin with the three mantra then. Ah, Então vamos. Janete, you want to sing the three mantra, Janete? Janete, você está convidada para cantar, recitar essa noite? Tá bom. Eu vou cantar então, tá, Júlia? Sim, Eu sim, sim. agradeço, tá? Eu vou cantar Obrigado, agora. Chico. Obrigado, Chico. Nada, tem, tem. Mudar de local da casa. Namo Vitragai, Namo Arihantaram, Namo Sidaram, Namo Ayariyaram, Namo Vatsoram, Namo Loyesava Sauran, Esopancha Namukaro, Salva Pava Panasuno, Mangalaram Che Salvesim, Padarman Havai Mangalam, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namah Shivaya, Jai Sati Dhanam, Jai Sati Dhanam, Jai Sati Yay, Satchidanand, wonderful, Jai thank Sati you. Dhanam. Yes. Uma vez só? She's asking if should sing more than one than If you feel once. like it, if you feel Se like você sente que sim, cante. it. Tá bom. Tá bom, dizer ele. Very good. I think Oi. she's happy, she'll Muito bom, have to do very good, it. yeah, happy, oh, very Yes. good, very Muito good. bom, muito bom. Yes, wonderful. The um the um
This will be the last satsang of this year, unless afterwards, because Avishuddha will be in India then, and so Esse é o último satsangue desse ano, pessoal, this porque Shuddha. today will be the last one for this year, because Hoje é o último satsangue do ano, porque Shuddha vai estar indo para a Índia. Because I would have given you satsangs from India too, but it becomes 2 o'clock in the morning or whatever in Indian time, Ele gostaria de dar o satsang enquanto ele estiver na Índia, mas seria um fuso horário, seria 2 horas da manhã de. Seria uma diferença muito grande, muito esforço. I used to do that when I was in India, but Ele fazia isso antes, quando ele estava na Índia. And Eunice would be sitting with me, and she would, but those were days that would Eunice também estava acompanhando o Shuda naquela época. be. But anyway, so we, but our satsangs continue, so they will continue. We are going to have a lot of satsang coming up in December. Então, os nossos satsangs continuam, vamos ter bastante satsangs surgindo, vindo nesse próximo mês que já está aparecendo. So this new heading, Vamos a um título novo. today in session number 88, Sessão 88. session 88, what is the new heading is on page 80, page 88, Página page. 88. Page 88, Gujarati. The new heading is Break the Mistake of Doership. Quebre o erro do fazedor, de ser o fazedor. In the last session, we talked about dako and dakkal, interference, and to interfere means. You have stopped seeing what is happening, and instead of seeing what is happening and knowing what is happening, you have jumped in, in the false assumption that I can make a difference, or so it is an old habit. You jump in because of the old habit, you see. Então, na sessão passada, nós falamos sobre Daku Dakal, que é a pura interferência, e nós temos essa atitude de não interferir nas coisas, certo? Em vez de você observar, como aquele que conhece e vê, então você sai desse estado e se envolve no que acontece, porque é um hábito seu. It comes from based on kashais, correct? Dako Yeah, dakal, the because the kashais are there, but the kashais belong to Tony or to Shuddha, yes, yes, but yes. you see, they believe that the ego believes that they are mine. I am angry, I am upset, or I love it, or I like it. Ego is still in the wrong, old wrong belief, you see. E o ego ainda está presente na crença errônea. Então, o que acontece? O cachaz, o ego, né, traz o cachaz, né? Esses cachaz pertencem ao relativo, pertencem ao arquivo número 1, Tony, Bernadette, Janete, não a uma, não aquele que está separado. Some totally different. Now, let me see here. I'm just giving you the translation of the first sentence. It's the whole Dada speaks for the first four sentences, five sentences, and then says in the beginning of the satsang. So Dada Shri essentially saying is that it is essentially such that this old service that we had, the service means to serve. Anything that you do, like your any job that you do, whether you're working for a corporation or you're working for
the government, etc., you're in service. You see, you go at certain time, you do the work, and then you come home, and you get your paycheck. You see? Então, ele falou basicamente o dado com relação a essa palavra serviço, né? Tudo que relaciona, que está relativo ao trabalho. Por exemplo, você tem algum trabalho do governo, né? No departamento do governo, qualquer que seja, você vai às 9, sai às 4, no fim do mês você ganha o seu cheque. Então, você está. É isso que dado refere a serviço que você está prestando. You see, what Dadashree, in essence, is saying that, now what has happened is that we used to have a service. We all used to have a job. We always used to do whatever we did in our service. But really, now what has happened is that we are in a totally different kind of work, you see, absolutely, totally different kind of work. We means the awakened ones are now doing something totally different, you see. Então, dado de certo, então, há algum tempo passado, o que você fazia esse serviço, como trabalhar com o trabalho do governo, etc., etc., isso aconteceu, mas agora vocês estão num tipo de serviço totalmente diferente. Ele vai dizer o que é o serviço agora. Santana is translating Shuddha, Santana. Thank you, thank you. Yeah, I noticed that, Santana. Jai Thank you. Satchidana, Santana. Jai Satchidana. And say, so in essence, Dada Shri says, say if you are a your work is to be a station master for the railways of your country, railroad company, you see. Now, if your work is a station, and you're doing good work as a station master. But then, when the guard comes, and the guard is the man who is in the last compartment, right? He kind of keeps check on the make sure everybody has gotten on the train, getting out, etc. Until the guard gives the signal that the engine guy cannot move, Então ele estava falando a situação da, por exemplo, uma companhia ferroviária como o chefe da estação. Então, o que que ele faz, né? Esse guarda, em geral, ele está plantado, ele está no último vagão e ele que aciona, né? He gives the sign for the train to depart. Is that right? Right, yeah, the guard, you've seen the guards, what they do, E você sabe o que acontece, né? Como se essas pessoas que são responsáveis pelo último vagão para botar o sinal para o trem, para o maquinista mover o trem. When you, Tony, and I were young, and I, we used to see that the guards, and we didn't have all of this electronic stuff, and so the guard will literally, kind of come down on the platform and wave a green flag, and then and then so all of these things, everything had to be done physically, and now of course it's all electronic work, E o Shuda está dizendo no tempo passado, né, quando Shuda e Tony eram jovens, né, que as coisas funcionavam de tal maneira que esse guarda tinha que sair do último vagão, acenar com uma bandeirinha verde ou vermelha para o maquinista poder ver. Hoje em dia, tudo é eletrônico. So Dada Shri says, you're the station master, you're doing good work, but when you approach the guard, you tell him, I'm the guard. Now, does this kind of stuff happen? What is the question again? Can you repeat, please? You're doing good work as a station master. Your work is of the station master, Certo. But you go to the guard and you tell him I'm the guard. Now does this kind of thing ever happen? Então você trabalhou como esse chefe da estação, então e fazia o trabalho. Aí você vai a esse
Should I didn't catch what is the main what you meant to with Look, the the other Sri, they say the role of the station master is to manage the station. The role of the guard is to take care of the, his work is different. But instead of kind of you go to the guard and say, "I'm the guard," now you are encroaching upon Oh, okay. some Now I work understand. that is not yours, you see? Yes, então ele disse que tem esse o chefe da estação e o outro homem que é o guarda, que é encarregado do último vagão. Aí esse senhor que é encarregado da estação vai para o guarda e diz: ah, agora eu vou fazer esse trabalho. Então há essa convolução, né, entre os dois, né? Ok, Shuda. And he says, he says, so we are not performing our duties correctly. If you're a station master, your work is to be the station master. If you're a guard, your work is to maintain, do the work of the guard. But you see, the other she says, in relative life, this happens all the time, right? In other words, you try to kind of encroach and, kind of exercise your dominance in areas that is not your work, it is not your job, you see? Então ele falou o que acontece, ele tá falando o que está por trás de tudo isso é que o chefe da estação vai para o guarda e interfere, chamando a atenção dele com a ideia de ter um domínio sobre isso. Então, isso é uma interferência. Yeah, so now we after this, that she says, you similarly, now you are the soul, you are Ama, and your work is only to see and know, you see? E o Dada diz que o seu trabalho com relação a essa pessoa que se aproximou do outro, o seu trabalho simplesmente é funcionar com aquele que conhece e vê, observar. Yeah, to see what's happening and to know, that's all. Para você ver o que está acontecendo e ficar ciente do que se passa, né? But instead, Ao invés disso, houve a. instead of that, what are you doing? You begun, you begin. The doing, you see, you now entered because you see, now if you're not seeing and if you are not as the Amapura, as the pure soul, if you're not seeing and knowing what is happening, then you are becoming the doer, you see. Se você não é uma pura, sabendo o que está acontecendo, vendo, conhecendo, você não está no estado da alma pura. She says, the only work that was yours was to see dash no, that's it. See and know, you see? O seu trabalho simplesmente é daquele que conhece e vê, conhecer e ver. Instead, you began doing the work, you see, doing, Ao See invés this disso, a is gente substitui o ato do fazedor, né? Fazer yeah. as coisas. What a beautiful example about the trains, that your job is, if you're a station master, your job is do good work as a station master, you see? And if you're working outside the home as a gentleman, as a man, when you come home, your job, your work is to just kind of relax, take it easy until your companion or your wife calls you and says, please come now, the dinner is ready, you see. There is division of work. You don't just go inside the kitchen and say, hey, what's cooking? What are you doing here? How come you did this? They say, no, you don't know, so leave it alone. This is not your work. Just relax, Então, Shuda está fazendo um paralelo como esse senhor que é o chefe da estação do trem e o guarda, né, como ele está
um observando o que o outro está fazendo. Da mesma maneira, quando o outro exemplo é do o homem que chega em casa e a ação dele não é de ele chegou em casa, né, a companheira, a parceira ou a esposa preparou o jantar na cozinha, tudo certo. Então, o Shuda disse a esse homem que chegou em casa, ele não vai chegar em casa e corre para a cozinha e dizer o que que tem para jantar? Você fez o que eu pedi. Então, é o paralelo entre o que acontece entre o chefe da estação, o encarregado responsável pela estação do trem e aquele guarda que está sentado no último vagão. Então, são esses, como a gente, como interferimos, né? That's not, not only that, you just got so involved. And so Dadashi says, yes, he got so involved. Whereas to see continuously and to see and to know continuously, okay, that is the. A pessoa fica tão envolvida, então, né, assim, nessa como fazedor e perde a função normal do que é daquele que está observando continuamente, vendo. See what happens. See what happens. Olha o que está acontecendo. Whereas to see and know continuously is the activity called Chetan Kriya. Kriya. Essa atividade de conhecer e ver é chamada Chetan Kriya. Ele colocou no chat, Chetan. And should this activity should be with us 24 hours? If Ideally. that, ideally, that's yeah, that's where we are coming. When it becomes 24 hours, then you have you know that's God, that's what's going to happen in Mahavidikshetra. Here, it has begun, you see. Eu perguntei ao Shuda se essa atividade, desses exemplos que ele deu, né, que a gente deve ser essa atitude da gente simplesmente de tudo que passa 24 horas do nosso dia, se a gente mantém essa atitude de simplesmente permanecer como aquele conhece ver. Ele falou: What did you say, Shuda, in your words, the matter begins to the what you are in the path or with Mahavira Chetan. No, If you have. when absolute enlightenment happens, where Yes. completely absolute knowledge happens, there is no doer. The pure knower, continuous knower, has separated from all activities that are there going on, the mind, the body, it's completely separate. So you just, there is no. There is no, that is called complete separation because now the knower is absolutely independent, pure absolute knowledge, you see? Então, é puro conhecimento absoluto quando essa mente acalma, e então você simplesmente é o conhecedor absoluto. Pure absolute knowledge is called Isso é Keval Gnan, you see? Keval Kevalgnana. Gnan, Keval Gnan. Conhecimento absoluto puro é chamado Kevalgnana. That is not possible in this earth of ours. Não So, é possível nessa terra agora, atual. even the others stopped at 356, you see. Mesmo dada parou a 365. I'm sorry, 356. And the other 4 graus de 360 faltando. four degrees only, Yes, correto. but the other she says it will become complete. As in the next life, when we are in Mahavidikshetra, we Mas vai are. ficar completo na próxima vida, nem quando estivermos em Mahavira Chetra. So, we can see, you see, the giving this beautiful example of not only, your work as a station master is good, okay? It's going on, you know how to do, everything is going on, there's no problem.
But now you go to the guard and say, "I'm the guard." Yes, Yeah. then you created a puzzle because the guard will, Yes, yes. you see, and this is, Então, o Shuda falou, então, esse senhor, que mais uma vez que era responsável pela estação, e vai para o último vagão e fala para o guarda: não, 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 eu sou guarda, eu sou guarda aqui. Então, o que que acontece? O quebra-cabeça foi criado. We do that, we We do do that that. all the time, but we are No, aware of it. yeah, well, nós fazemos, eu perguntei, Shuda, nós fazemos isso? Sim, nós fazemos isso, mas nós temos a consciência quando fazemos. There is the knower and the seer is always there. There is always there, but we, and that is our Paramatma, our Dada Bhagwan inside, he is always there. We out of our interest or out of our residual, a residual effects, in ignorance, we kind of become involved, and sometimes it's the file needs the attention, but so as soon as the file is over, we relax, we sit down, I sit back and say, Ich bin reines Seele, soyam apura. Então, o Shuddha diz que, né, nós estamos sempre lá nesse estágio de Paramatma, né, esse Dada Bhagwan internamente em nós. Porém, a gente desliza, né, em ignorância, nós nos envolvemos, o que que acontece? Às vezes aparece, pinta um artigo, né, um arquivo na nossa vida, né, no dia a dia, e o que que acontece? A gente perde esse estado, né, esse estado de Paramatma. So, the next heading, O próximo título. next heading is Darshan Gnan. Darshan Gnan. That's the next heading, okay? And now Dada is giving details about it, this heading. So Dada is saying, Dada is asking, how much difference is there in saying and knowing? Qual é a diferença está entre ver e conhecer? So Dada begins by by giving an example. What is the difference between seeing and remember the seeing and knowing? What is the difference? So Dada begins by saying, O dado diz. say we are sitting in a darkness, sitting here. Diga que você está sentado no escuro, por exemplo. And we're sitting here in darkness, you see, we just lost the lights, okay? Então, as luzes apagaram, você está num blackout, né? Num apagão. So somewhere around there is a noise. There is a noise. Aí depois você percebe um barulho. Is a noise of a sound, you see. A sound is, you're all sitting quietly in dark and there is a sudden noise, you see. And so what would you say? And you would then say, hey, there is something. Então, depois que você ouve esse barulho, você diz: ah, existe algo aqui. You'd say, hey, there is something. And so someone asks. Someone also present here asks, you see, someone asks, you see. Someone, Alguém pergunta: he asks, what is it? o que foi? O que é esse barulho? What is it? And so then you would reply, saying, how do I know? How can I know?
How can I know? But there is something. But there is something. You see? É, e That's. você responde, como eu posso saber, mas há algo. All right, you'll say, so there is something. That's what you would say, right? Então você, o que você diz é algo está aí, há algo presente. Now, this sentence is important, so let me exactly emphasize it. Essa This, this, the sentença next, you see, because, importante. there's an, you're sitting in a room, it's dark, there's no light, and somewhere from the left side in that area, there is some sound coming up, Então ele repete, você está nessa sala, quieto, está escuro e do lado esquerdo, So um you barulho, você ouve um barulho. so you'll say, yeah, there is something, but then people will say, what is it? And he says, no, he says, how do I know? But there is something, how do I know? But there is something. Now, As questões são como eu sei, mas há algo. the other says, the next sentence, he says that Próxima frase ditada. Gnan that happened, okay, so there is, you said there is something, right? So Você disse há algo. there is something. Now there is something that Gnan, and I mark the word, it's a small g, okay? Aí ele falou, este Gnan, então, com um pequeno g, o g pequeno, que é relativo. Is called darshan. It's a knowledge, right? I mean, so there is the first knowledge that comes in your awareness, is there is something. É a primeira conhecimento, a primeira consciência que surge, na sua mente é que há algo. É o primeiro, So that's the, but it's a, primeira informação. you were absolutely quiet. Everybody was just kind of, because the lights have gone, you don't know when it will come back, Você está quieto, as luzes estão apagadas, todos estão quietos. And the first you said there is something, Aí and vem essa questão que você disse, há algo. there is something is called knowledge, isn't it? It's something E new esse alguma coisa é chamado conhecimento, né? knowledge. And the other calls that initial knowledge darshan. O Dada chama esse conhecimento inicial de Darshan. And then when you get up, okay, so you say, okay, let me get up, I'll go into the next room, okay? So E you get você up. levanta, e você levanta, e você vai no quarto, no espaço que está, And you próximo go, espaço. yeah, you go, you go outside, because the room, this is on the other side of this thing, is the outside, and you go out, and you see that it's a cow that is now and then hitting the wall. You see, Então, so esse it's a espaço. cow. E você vai atrás para ver o que que é, e você está do lado de fora, e quando você se depara com a coisa que está do lado de fora, é uma vaca que está ali, né? Que provavelmente bateu So contra a you go parede. outside, you go outside and say, you decide, this is a cow. E você decide, é uma vaca. You see, so now, so you now, and so there is now the now this this second. I'm just saying this second knowledge. You see, E first aí you. ele vai o segundo, esse segundo conhecimento, né, que consciência, a segunda conhecimento, fica ciente.
Gnan. You see, the second knowledge, the second Gnan is called Gnan. You know, in other words, now you decided, until you went there, you want all you know, your knowledge was there is something. Once you see the cow, then your knowledge is now decided that this is a cow. You see, Quando você, na primeira vez, o primeiro conhecimento foi o barulho, né? E você viu, né, que e você vai atrás e para saber o que é. E o segundo conhecimento, sim, você viu que a vaca causou esse barulho. Distance, okay. Difference between. So I'm just giving. So the questioner is asking a question. So I'm just going to type it and give it to you. So then, Dada, what is the difference? What is the distance? What is the exact distance? You know, between. Darshan and Aí Gnan. a pessoa, o interlocutor diz, qual é a distância entre Darshan e Gnan? So Dada Sri says Darshan is undecided knowledge. O Darshan é conhecimento não concluído, não decidido. Inconclusive, undecided É knowledge. um conhecimento sem conclusão. Knowledge. And it's not only that, Dada defines it a little bit more. Dada Sri says darshan is undecided knowledge. O Darshan é conhecimento sem conclusão. Tem mais alguma coisa que ele vai dizer? And exists as the common view, okay, samanya bhave, okay, this is interesting. E existe como visão comum. Look, say, the darshan is undecided gnan, right? We all know that, you know, O there are Darshan ten. é o Gnan sem decisão, sem conclusão. Undecided knowledge, right? Undecided. There is something. And Gnan is you on out of the 10 people, say, sitting in the room, you're the only one who walked out to check and see what it is, right? And the Gnan, which is decided, is only for you because only you know exactly what it is. Others only are still in. The general, they know that there is something, but so it is a common view of everybody knows the undecided knowledge, right? The common knowledge. There is something. But you're the only one who found out okay, it is a cow. This is only yours is the decided knowledge because you saw it with your own eyes, you see? Então ele fala, né, que esse Gnan é o conhecimento decidido, né? E a correlação disso como foi isso foi, por exemplo, quando você saiu e foi atrás do barulho, você viu que havia uma vaca lá, então você era o único, então de todas as pessoas que esse barulho, por exemplo, há um barulho, o que que causou? Então, somente você que percebeu, acho que ele quer fazer uma analogia entre as pessoas que receberam o Gnan e sabem, né, que Gnan é conhecimento decidido, né, vivido, conhecimento decidido. E com a visão que você imagina, né, conhecimento sem conclusão. I won't use the word imagination. It remains undecided. They don't know what it is. Okay? Ele não vai usar a palavra imaginação, simplesmente o Shuddha prefere dizer, eles não sabem o que é, eles não sabem o que causou aquele ruído.
Yeah, because you see, you hear the sound, and everybody's, then he said, there is something, somebody said, what is it? Well, how do I know what it is? Let me go check. So when you check, you see a cow, for you, it is decided it is a cow. It is not decided knowledge. For everyone else, it is still undecided. Until you come back in the room and say, hey, forget about it, it's just a cow, Because in the dark, some people will say, is there some kind of a robber? Is there someone? What's going on? You see? Então ele faz, ele repetiu o que nós estamos dizendo, né? Você teve essa experiência, enquanto que o grupo não teve essa mesma experiência, então os outros poderiam pensar, ah, talvez um ladrão fazendo barulho, certo? Mas você sabia que você foi lá e checou, e você ficou decidido que o que causou esse barulho foi uma vaca. When soldiers are fighting in the war, on the two sides, when they hear sounds, they don't know whether this that sound that is coming in the night and the dark is from somebody, a fellow soldier or from the same army, Until you go there, and then you see, and you see that no, this is the enemies, over there, you see? E ele então, ele está dando outra um exemplo dos soldados na guerra, entre dois batalhões lutando, né? Então tem a trincheiras lá e começam a disparar suas armas, né? Você realmente, quando ele dispara no escuro, ninguém está vendo, ninguém sabe se esse disparo, esse fogo está vindo da sua tropa ou da tropa inimiga, né? Não, até o ponto, se você quiser saber, você tem que ir chegar perto da onde está, da onde isso, como eu acho que a similaridade com esse barulho que a vaca causou. It's like especially before the days of the internet and television, human beings of one country had very little true knowledge about what is going on in another country, you see? What's going on? What are the people like? What's going on? They only hear from the radio or from the newspapers, you see? Está dizendo, né, com a internet, com a mídia, né, que as pessoas hoje sabem muito pouco sobre o que acontece em outros países, que as pessoas realmente o que eles sabem é quando eles seguem os seus repórteres, e não nos seus phones ou nos seus noticiários, ou então quando você liga a televisão e eles dizem o que dizem, né? É essa informação que é presente hoje. Well, so it was all undecided knowledge. They just, it's, and just because it's a newspaper and there may be photographs, but it's still undecided. They don't know. People in Brazil know what, do not know what people in India are like, and vice versa, you see? Então, ele está fazendo essa comparação do que acontece com essa internet e televisão, que é um conhecimento não concluído, né? Por exemplo, ele falou não concluído. Você não tem uma conclusão, você não sabe o que, por exemplo, o pessoal da Índia não sabe o que passa no Brasil e vice-versa. O pessoal do Brasil em geral não sabe o que está acontecendo na Índia e em outras partes do mundo. E é conhecimento não sem decisão, sem definição. So then the questioner is following and asking Dada, is there a difference between darshan and gnan with reference to timing? You see, is there some kind of a time delay between darshan and gnan?
E com relação ao tempo, há alguma diferença entre Darshan e Gnan? O interlocutor pergunta. So the other replies, yes, there is a little distance, there is a little interval, a time interval. It takes a little time between darshan versus gnan. Gnan is exact and final, whereas and there's one more thing I forgot to mention, but I'll fill it up in a minute. Gnan is specific, is highly specific, whereas darshan is just common and general, you see? Gnan, o Dada diz que Gnan é específico, mas Darshan é generalizado, comum e generalizado, um aspecto geral das coisas. For example, you're sitting in a car and you're driving, from São Paulo going towards Campos, right? And initially, just as you get out, you see the ships on the bay there, and you see some ships that are oil tankers, etc. But you see, then you just so you can say there are ships, but that is Petrobras. Big oil tanker, right? So you have got specific knowledge. What is it? You just say there are ships and there are roads and that on this side there is nice, beautiful fields and trees, but so you're just kind of seeing in general, and seeing in general is darshan. Seeing specifically, this the you know of what it is gnan. Então, ele tá falando essa diferença, dando um exemplo. Você vê do ponto de vista de que não é específico. Então, ele falou, por exemplo, se você faz uma viagem e você está indo de São Paulo a Campos, né? Então você passa, vai pela estrada, aí você começa a ver navios. Então, aí você vê certos navios, aí você diz, ah, sim, esses são petroleiros da companhia Petrobras, né? E então ele disse, né? Essa e a outra visão é a visão comum, né? Que essa visão específica é Darshan, né? Você vê os navios petroleiros e chama põe Petrobras. E outra visão que você vê parte montanhosa, etc., né, que é uma visão geral da onde você passa, é Darshan. See. Or the school in the afternoon has ended, and you are just walking on the side streets, and you see a whole bunch of girls and boys walking towards you see, and they're all in uniforms, you see, so you just are aware that they're students, school students, school students, but then you see a face among them, and you see your own granddaughter walking, you see, and now she stands out. She specifically, you say, oh, that's my granddaughter, and so now that is Gnan. You see, the other one was Darshan. Então, por exemplo, você está em uma cidade, na sua cidade, no final da tarde, você, no finalzinho da tarde, né, onde as crianças saem das escolas, né, as crianças estão com uniforme, né, você vê essas crianças que estão saindo da escola em geral, né? Então, aí, no meio dessa criança, vem uma menina de uniforme, você olha na face e você vê que é a sua neta, né? Então, essa diferença, quando você vê essa estudante com o uniforme da escola no meio de todos os outros estudantes, esse é o Gnan, né? E então, mas aqui é uma visão específica, né?
da neta, da face, conhece você. E a visão geral é que você qualificou os estudantes em geral com uniforme da mesma escola, mas esse é o Darshan. Is this so? Now, if you didn't see on this last example that I gave you, if you didn't see a bunch of young girls and young boys coming towards you, then there is no gnan. You're not going to say, I saw my granddaughter. Yes, so there is a first darshan, a whole bunch of students coming, and then, oh, that's her, you know. So now you see, so gnan is a result of darshan. First, you have to see. Now, even if your granddaughter and all the, was walking towards you, all of these things, but you were too preoccupied, or you were, you're talking to somebody on the phone and you're just walking and you were not paying attention, you'd miss seeing her until she says, hello, Papa, hello, Grandpa, Então ele falou o Gnan é resultado do Darshan, né? Você primeiro, o Darshan, quando você vê que é um grupo de crianças, né? E quando você vê a sua neta, né? Ela se aproxima de você, é a sua neta, né? Mas se você estivesse no seu telefone distraído, falando com alguém, olhando para um céu, olhando para alguma árvore ou qualquer outra coisa, você não ia ter a capacidade de reconhecer a sua neta, né? Now the last sentence comes, you see. Well, the other, she says essentially that the result of darshan is gnan. The result of darshan is gnan. If you do not see, then how is it going to result in gnan? So you have to see. You have to see. You see? You have to see first. And they say, so Dadashri says, but says Dadashri, the final sentence of this hearing, Dadashri says, the Lord has placed not much importance on Gnan. The Lord does not put importance on Gnan. The Lord has placed a lot of emphasis on Darshan, has placed a lot of emphasis on Darshan. O senhor, a última frase desse o que lemos, né, é que o senhor não deu importância ao Gnan, ele deu importância ao Darshan. You see, Ele disse que a frase anterior, que o resultado do Darshan é o Gnan. That the she says, it takes a little time, does it not take time to decide what it is, you see? It's even going into the next room or outside the home to see what is it out there. Is it something? So you have to go outside to make the decision, and the decided knowledge to arise. It's not you deciding what you, the result of the seeing, the result of the darshan becomes gnan. In other words, there is something. I know there is something. Somebody saw, if supposing there is an initial sound and somebody says there's something, you'll say, no, forget about it, there's nothing. Okay, just so you continue to sit in the dark. Again, there is a big noise from this side, right? Now you'll say, no, there is something. What is it? So you have to go out. In other words, this is the fundamental work of Amapura. We, the Chetan, you see, this is our work. We don't have to go to the guard and say, I'm the guard,
Ele está falando que esse é o trabalho fundamental da Amapura, né? Você saber o que está com relação a esse ruído lá fora, né? Certas pessoas, né? Você diz, ah, você ouviu esse barulho entre os dois? E uma delas vai dizer, não, não, não é nada, não é nada, não é nada. E a outra, né? E tem mais a curiosidade, vai ver o que é, né? Então, que ele diz, né, que porque o resultado dessa visão é Gnan, e se você não tem o Darshan, você não vai ter o Gnan. Você tem que saber o que você tá vendo primeiro. It's basically, without the perception of seeing the Darshan, you have no way to say anything. No fundamental. Basically, what you said. Right, is seeing. In general, if you extrapolate this to what happens in the world, is without Gnan, without Darshan, you're lost. Yeah, and both of these are the fundamental Essential. qualities of every Amapura in this world, every living being, the Chetan, the Amapura, the pure soul that exists within every human being, Yes. you see, is only doing this, is seeing and knowing, seeing, knowing, seeing, knowing. You see, seeing Então, and ele knowing. diz que a importância disso tudo, né? Ele diz que esse Chetan, né? Que o Chetan, a alma pura, o que o Chetan faz, essa alma pura faz, é saber e ver. Ver e saber, ver e saber. You see, and the human being forgets that there is this very special energy. O ser humano esquece que há essa energia There is a especial. very special thing inside that lets you see before you know it. That lets you see before you know it, you see? And, you know. Há algo interno que permite a você ver antes de você saber. And that is the Lord, Esse é o Senhor. that is the real entity in that is the valuable thing in him. But not knowing that one, he will say, "Eo Soberna, get out from here. I will call the police," you see, etc., etc. It's just, in other words, in ignorance, the real seeing and knowing does not begin. It is there, but he just sees it through the intellect. He sees it through the intellect. Então, seria no que o Shuda falou, né? Quando você está na situação, não sabe o que é, você diz, ah, eu sou Tony, eu sou Berno. Então, aí, o que que aconteceu? O intelecto tomou conta, né? Você perdeu o estado da alma pura como aquele que conhece e vê, né? Esse darshan is called darshan means there is another way of interpreting this in Akram Vignan. Darshan is the understanding. Darshan é um entendimento. What understanding? Okay, what understanding? You understand now after the Gnanavidhi that some other energy is making Shuddha speak, think, talk. Some other energy is making him speak, talk, or think, or making Tony or Santana speak, talk, or think. Some other energy is there. And I am the blissful one, simply
aware of that. I'm simply seeing that understanding, you see? Então, é o entendimento, né, que há alguma energia lá em você que está fazendo que Santana, Berna, Tony, Shuddha pensem, falam. É uma energia interna que permite você ter essa ação. Yeah, you see, in other words, that understanding that this. Esse entendimento, essa compreensão, esse conhecimento. This is this understanding. In this understanding, increases day by day in our satsangs. You see that Shuddha is speaking, while ago Janeti was doing the three mantra, and inside her Lord was, Amapura. As the Amapura that she was aware of what Janeti was doing in the singing. So she was aware of all of that. Então, ele estava dando exemplo do que acontece nesse satsang, não? Quando a Janete estava cantando a Trimantra, não? Que ela estava consciente do que está em sua consciência, do que estava passando. See that in that understanding, which is absolutely the darshan that arises in the Gnanvidhi, in the Gnanvidhi, is absolute. That understanding is absolute. In other words, there are no two ways about it. In that understanding, you and I get the exact understanding, exact darshan. That no matter what is happening to Tony, whatever he's doing, saying, etc., whether the world likes it or not, I am not doing anything. This is all Tony's world that is in front of me. You see that? You are in the absolute state of the non-doer, knower, non-doer, knower, you see? That is the understanding, that is the Então, darshan, you see? essa compreensão, essa compreensão, esse darshan é o que, por exemplo, a frase anterior que o Shuddha disse foi o darshan que surge no Gnanvidhi é absoluto. E nós conseguimos esse darshan com precisa exatidão, né, da tal maneira que Tony pode estar fazendo alguma coisa a mais. Essa energia por trás disso vem totalmente absoluta. Yeah, you see, whatever happens, good or bad, hey, I'm not doing anything. É o que acontece, bom, que você na sua ação, boa ou mal, você nesse estado de alma pura, você absolutamente está separado, eu não estou fazendo nada. No, I'm not doing anything. This mind, speech, and body really are the unfolding evidences which are scientifically based, scientific circumstantial evidences, you see? Então, essa você não está fazendo nada, essa mente falha corpo, está toda baseada em evidências científicas circunstanciais. And then as we said in the sentence again, and the result of such a darshan is gnan, more is the experience of the self, more experience of the self. O resultado deste darshan é o Gnan. Mais experiência. Gnana is the result of the of result is the experience of the self, you see, which is the result of darshan. Gnan é a experiência do ser, que é o resultado de darshan.
You see, in other words, and that darshan is automatically applied and implied, automatically applied and implied happens in the Agna vision, in the five agnas. That darshan is automatic, you see. E através das cinco agnas, através das cinco agnas, o darshan é automático. You see, now we realize the beauty of how the Lord saw it. The Lord says, Lord pays a lot of importance and value to darshan. He does, because gnan is secondary, is the result. Doesn't jump into the result. Then he says, darshan, see, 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 see. Então, esse senhor colocou um valor muito grande, importante, no Darshan. E o Gnan, Darshan, e o Gnan é secundário. Yeah, Gnana is the result of darshan. Gnan é Darshan. Is the result of that. Should I interesting that what you said from the beginning, that you are in the dark and you listen to that noise, and then you said just what you just finished saying, Gnan, as a result of darshan. But if that moment your mind is disturbed, That is different, yeah. You're I'm just thinking the importance of to be in darshan all the time, because if your mind is not, you're going to be that. So I'm saying, then you can interpret that noise in many, many forms. No, the only there is the only. No interpretation, because interpretation is intellect, and intellect Oh, intellect. will bring fear. Intellect causes anxieties and fear. What is it? Is there a thief? Is there somebody with a knife? What's going on? Is there a terrorist? All of those things. The only way is when the gnan gets decided. Go out and see. It's not a terrorist. It's not a thief. It's a cow. So, em essência, eu perguntei ao Shuda outra vez, porque isso, por exemplo, eu me imaginei numa situação dessa, estando num lugar desse no escuro, e a luz apagou, tudo mais, e um barulho. O que que você faz? Então, aí eu perguntei da importância da gente estar sempre nesse estado né, do que aquele conhece e vê, não importa o que o barulho é, você. Aí você vai lá fora e vê, é uma vaca, é uma vaca. Então você foi importante para você esse Darshan, e depois você teve o Gnan, que foi o resultado do Darshan, né? Do que você. The Gnan was the knowledge now of what it is. You see, first you have to see, in other Primeiro words, você tem que ver. when you see means there is the first gnan, there is something, okay? And then what is it is decided, and that is very specific. A decisão é muito específica. Because I'm speaking, even me in the situation like that, it depends how I am, maybe how I am in five agnes. If a fear factor, intellect took over, right? And ego and intellect will play. You lost your status of pure soul. Instead, you could just check and see, is anything disturbing my bliss? Oh, yeah. If anything is disturbing my bliss, it is the intellect and the ego and that's all. Nothing where I am, there is no pain, there is no anxiety, there are no worries. This is so magnificent, you see. Então, aí eu falei com o Shuda, né? Por exemplo, numa situação dessa que você ouve um barulho desse, você fica num estado de receoso ou com medo, né? Então, aí o Shuda respondeu, né? Você pode dizer, conversar com o arquivo 1, dizendo: eu estou nesse um estado de bem-aventurança que não é
não pode ser incomodada por nada. Uhum. Então, é dessa maneira que você caminha pro. É uma maneira de você estar nas Agnas, né? Do relativo você vem pro real, né? The other darshan, which is the result of grace, you see, and increasing experience of the self that is now being experienced, Swayamapura. Through the experience of the self, the other darshan is that what all that is there in front of me is relative. You see, it is relative. It's it is relative. In other words, it is evidence-based, and it is one on the basis of this. This is happening on the basis of this. This is happening. You see. E o Shuddha falou que um darshan, um exemplo de darshan é que é o resultado da graça e o aumento da sua experiência do ser, né, que sou alma pura. E a outra darshan também é tudo que está lá fora é do relativo. See, so real relative is a fantastic darshan. After the Gnanvidhi, real and relative is a fantastic darshan with a D capital darshan. You see, when you see real, then the relative, it doesn't bother you see, when you see the real, you see. It's relative. When you see real relative, the intellect shuts up. The intellect, as you said a while ago, throws you into fear, anxiety, what will happen, what Yes, happened, you yes, see. yes. Então, o Shuddha diz que Agna, um relativo real, é um darshan fantástico. Esse darshan com D maiúsculo, né? E quando você está nesse espaço, certo? Do real relativo aplicando a Agna, o intelecto é desligado. Você aniquila ele. And when you E see, o intelecto é que causa essas questões de dor, de o que que é, o que que pode ser, e você entra naquele estado, né? And when you see what is that? Aqui is my It's okay, shoot. Okay. Yes. So, and when you see what is going on inside Tony, what is happening to the mind of Tony, what is happening inside Tony, then you are still in darshan. You're seeing, you say, just seeing. And when you see specifically where Tony's chit is going, you see, then you're in Gnan. You see, the Gnan darshan is continuing. You see, you're seeing and you're knowing. You're seeing and you're knowing, you see. And so it works all the time, whether you're seeing inside or where you're seeing others outside, you see. Então, quando você vê o que está acontecendo com a parte interna do Tony, né, o que acontece com a mente, fala dele, você está dessa maneira, você está ainda em Darshan, está presente. Você vê o que acontece, né? Então a gente está fazendo esse trabalho tanto tempo, todo o tempo. Não somente ver o que está acontecendo internamente com Tony, mas o que está acontecendo lá fora com relação aos outros.
Wonderful. So we know what we'll do is let us take a 5 minute break, huh, my friends, E a gente vai ter um intervalozinho de five 5 minutos. minutes. And when we return, we will, see if anybody wants to say something, and then we continue with the next heading. Okay? E então, na volta, quando a gente retornar, vocês querem fazer algum comentário, alguma questão? Senão, a gente continua com a leitura, certo? Thank you. Thank you, Jay Sachidana. Thank you, thank you, thank you. Jay Sachidana, Jay Sachidana, Jay Jay. Sachidana.
Santana. Tudo Opa, bom? tudo bem? Tudo bom, cara? Tudo? Muito bom, né? Sim. Mas falando que essa parte aqui, ó, fica meio complicado pro pessoal, Tony, se você reparasse. É porque assim, ó, tem o Darshan Gnan minúsculo, que é do ser relativo, e o maiúsculo é do ser real, né? E aí, às vezes, as pessoas ali se teria que fazer uma. Na verdade, quando ele fala do relativo, é tudo relativo, né? É o Darshan e o Gnan do relativo, para as coisas do relativo, que é o exemplo da vaca e tal, né? E aí, quando vai para o real, que daí muda a roda-chave, né? Aí você vai para o interno, Isso. que é o Nani Purush Tathapakwan, né? Interno. Isso. Com a luz dele. E que é o mais difícil, né? Que eu vi que é o mais difícil. Não é? Ai, ai. Mas uma, duas, três vidas, mas a gente chega lá, Janete. É, pois é, vamos ter que ter mais experiências, mais treinamento, né? Para a gente fazer isso, mais conhecimento, para a gente conseguir fazer isso. Não Pois é, é, meu muito Santana também? importante. Você também não acha? Hein? Fala, Santana, mas eu acho bacana essa primeira Agna, né? Falei, é que o Dada fala, né? O real e o relativo é um Gnan, é um Darshan fantástico, né? E o intelecto vai embora, né? Quando você faz essa equação, né? É muito importante nós deixarmos o intelecto ir embora realmente, né? Para muitas situações. O que nós já tínhamos que assimilar do intelecto, nós já assimilamos. Agora a gente tem que soltar, né? Agora tem que soltar para ver realmente o outro lado, que é muito melhor. E a gente passa a ver que esse intelecto é do relativo, né? Não é nosso, não é do Não real. é nossa, é do relativo, exatamente. Muito bom isso. Eu estou adorando. O ensinamento dele hoje está nota mil, Tá não está? muito, muito bonito, muito bonito. Muito bom. Muito. É. Isso é tudo de bom. So, we're back. Ok, estamos de volta, pessoal. Does anybody want to say anything before we proceed further? Alguém tem algum comentário, alguma questão, antes que a gente continue? A Janet said that she's really enjoying it, the satsang, Shura. Janet, I'm telling Shura what you told me a little while ago, que você está gostando muito. These are the beautiful sentences of Dada that are being shared here, you know. These are absolutely beautiful because this is, you know, this has never, we have never experienced the beauty like this before in our life, you know. Essas sentenças maravilhosas, a gente nunca experimentou isso antes na nossa vida, Shuddha diz. And that experience actually leaves us in pure silence. You see, this, you know, yes, every element in our body says yes, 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 Todo yes. elemento do nosso corpo diz sim. A gente temos essa experiência dessas sentenças maravilhosas, em silêncio absoluto. And this, you know, I mean, we are beyond the five agnas, you know. We have gone to the level of, in these sessions with our dear Niruma and Dada, we have gone to the level of the seeing and knowing.
seeing, knowing, gnata, drashta, seeing, knowing level, Então, e Shuddha diz, como já disse antes também, né, que nós estamos nesse estudo, desse trabalho de Dada Niruma, nós estamos além do nível das cinco Agnas, estamos nesse nível daquele que, no nível do Gnata Drashta, que conhece e vê. You see, it is because objects to be known, objects to be seen are of infinite kinds. Against them, in front of them, I am the one with infinite vision. I see, because my vision is infinite, you see. Eu vejo objetos a serem vistos são infinitos, certo? Na frente deles eu sou aquele com a visão infinita, né? A visão é infinita, a nossa visão é infinita. And also because there are countless, there are infinite objects to be seen, to be known, and in front of them, I am the one with infinite knowledge. Yes. Na frente desses objetos, eu sou aquele com conhecimento infinito. So this and in knowing these, in seeing and knowing this, and as I'm seeing them and as I'm knowing them, is arise infinite phases, you see, arise infinite phases, and amidst all of them, I am completely and absolutely pure. You see, that is the darshan and that is the knowledge, you see. Então, na frente, então, o que que acontece ao conhecer esses, ao ver esses objetos, ao conhecer esses objetos que estão em nossa frente, a serem vistos, a serem conhecidos, né? Pazes infinitas surgem em frente dessas fases, desses objetos. Eu sou absolutamente puro. And in all of that, you see, in all of them, in all of that, I am completely and totally pure, you see. Em tudo isso, eu sou completo e absolutamente puro. That all of this is in the darshan and the gnan, right? I mean, it becomes your darshan, that no matter what has happened to Janati, or no matter what is happening to Janati, you see, in the process of knowing and seeing that, there will be different phases, different situations and phases, you see, but in the midst of all of them, you are completely Amapura, pure, you see, and therefore it remains as the object Gneya. It remains Gneya. And there is this beautiful connection between the Gneya, that which is being known, and the Gnata, and the knower, you see. Então, ele falou dessa conexão
que é gneia, né, objeto a ser conhecido, ignata, daquele que sabe, o que conhece e vê. Gneia é objeto a ser conhecido, né? Como se também o que acontece com ele, Schuller se referiu à genética, o que acontece, né, nas situações que ocorrem, fases diferentes, e mesmo assim Janete está, né, separada com aquela que conhece e vê absolutamente completa e absolutamente pura, alma pura. And that is the experience, E essa é a experiência. that experience rises with the darshan. It rises more, the degree of the experience rises with this darshan. This darshan that is natural now to you and I, that is who we are. You see, that is who we are. Então, essa experiência aumenta com o darshan, seus graus dessa experiência que temos, ele aumenta com esse darshan. Somebody comes and says, "What's going on, Tony? What's going on with you?" You know, somebody asks, "Tony, Tenetti, what's going on with you?" Then Alguém pergunta, Tony, o que que está passando contigo? Na linguagem, qual é? So then you have to say, Não é Santana, qual é? then inside you have to say, I'm seeing and knowing what Tony is doing. Eu tô internamente, eu Tony diz, né? Uma pura do Tony. Eu tô vendo o que está passando com o Tony, o que ele está vendo. Eu tô vendo o que está acontecendo com o Tony. If Tony is happy, I'm seeing that. If Tony is upset, I'm seeing that now. So, Se I'm Tony just está seeing. contente, eu estou vendo isso. Se ele está aborrecido, eu estou vendo aquilo também. Ele é aborrecido. I'm seeing what Tony is doing. You tell your then this man, and he'll say, "What?" Se uma pessoa pergunta, o que passa, Tony? Você diz, aí eu falo para ela, eu estou vendo o que está passando com esse Tony. Não, você não vai falar isso, né? He's gonna think you are a little bit cuckoo. But you see, this is the sunrise and the sunset in front of us. The Está falando sunrise, do pôr do sol e o nascer do sol em frente de nós. But should this analogy between this what I'm thinking now, this importance of darshan is that if someone comes with an insult, it is similar to the noise outside of the cow, and you can, if you are in the state of knower and seer, you don't get disturbed. Is that because of this gnata gneya, because of this energy, internal energy? I'm just looking at the whole panoramic view. Yes, you have risen. You have come to the experience of the Amapura. Now you are in the experience state. Before you were in the conviction state, so Amapura, I know, but I have to apply the Gnan, I have to do Pratikraman, this is wrong, etc. All of those milestones you have passed a lot of those milestones, you see. You have proceeded so much in Akram Vignan, higher, you see. Eu basicamente perguntei ao Shuda, someone has a question. Eu perguntei ao Shuda que uma analogia desse darshan, como você está nesse quarto escuro que o Shuda começou a satsang e tem esse barulho, aí você, o que é isso? O que é isso? O que é isso? Pode ser. Aí eu transportei isso como você recebendo um insulto, como você lidar
Então, porque eu percebi que o que o Shuda falou hoje na satsang sobre a importância do darshan, né, do Gnana, então você pode aplicar essa energia interna daquele que se conhece e vê. E ele falou que a gente, né, como nós estamos agora, que a gente está num plano mais elevado, porque antes, né, a gente podia medir com marquinhas, né, a separação, que eu sou alma pura, né, e com esse entendimento que a gente vai tendo, como nessa satsang, que a gente sente que basically, I'm translating what you said, Shuda, that our level is like we are a little bit higher as far as the It's, experience of alma pura. you see what has happened to all of us in this satsang, in this series of satsangs, is that our understanding has increased, you Ele see. falou que nosso entendimento nessa satsang, o que está acontecendo, que o nosso entendimento aumentou, certamente. Our darshan has increased. And in darshan, in this Nossa visão aumentou, o darshan aumentou. darshan means to see, to be able to see what is happening to Michele or to Tony. You see, Sei o to que está see. acontecendo com You see? Michele, capacidade de ver o que está acontecendo com Janete. Esse é o Yeah, darshan. to see. So in the seeing, Michele becomes separate. Michele is separate, but in the seeing, this is in coming in exactness. Michele is happy, feeling good. Michele feels insulted, afraid, etc. Whatever is happening, you're seeing, you see. And in the seeing is the experience. Seeing is the ex beginning of the experience of the Amapura. And then the knowing comes as a result. We saw Amapura. This was all Michele's, and it's like the sunrise and the sunset. Nothing remains, you see. Então, em essência, o Shuda disse que, por exemplo, a diferença em você ver e na sua experiência, ele disse que Michelle vê quando ela está feliz, quando ela está, que tem algo que alguém insulta ela. Então, o que acontece? Quando Michelle é capaz de ver, certo? Essa visão que ela vê Michelle contente, Michelle foi insultada e vê, isso é o começo da experiência da alma pura que Michelle tem. Depois, certo? Depois que essa experiência da alma pura surgiu, vem o conhecimento. A experiência da alma pura depois permite você ter o conhecimento. This knowledge it keeps increasing, right? Absolutely. Esse conhecimento continua a aumentar. And it's this knowledge, you said that knowledge is Gnan. It is the natural result of the darshan. It's the natural result of the understanding that grows within each one of us, with every satsang, with Dada, because we are sitting, we do the three mantra, then we sit at the feet of Dada, or Dada is present. We are all nothing. The world is forgotten. All anxieties, worries are out of the window. Now you are absorbing whatever Dada is giving you. You're holding it, Yeah, o Shura falou que esse conhecimento que surge depois que você tem a experiência da alma pura é Gnana. E é o resultado do darshan. Por exemplo, no início dessa satsang, nós fizemos o trimantra. Então, ao fazer trimantra,
Continuamos sentados aos pés de Dada. Esquecemos do mundo lá fora, todas as preocupações, a gente não podia, não, nosso chitta está totalmente nesse espaço. E as ansiedades, qualquer preocupação que tivemos, não estão presentes. Dada continues. Dada says, you see, these two words are there. Udai ast. Pois palavra. Udai means a flower unfolds. A flower unfolds. A karma opens up. You see, and then ast means now the flower wilts away and goes away. You see, in the same way, the karma, that when it unfolds, it is now giving you the results. It may make you feel good, the mind feels good, the body feels good, everybody treats you well, and or it may be, you don't feel good, or you may say bad words, or everybody avoids you, etc. All of this is Uday karma. And us, it arises and it dies, you see. But this is how it is, say, and Dada gives a beautiful example. Dada says, now the time, Uday, opening, the time has come now to do darshan in the temple or in the church, wherever, you see. The time has come. So you from now is specific instructions to each one of us is you don't say I did the darshan, I'm doing this darshan, I'm going in front of Lord Simandar, or I go in front of Mataji, or the Lord Christ or whatever. No, I'm doing this. No, you have to say Michelle entered the church, she went to the Lord, she kneeled, you see. And she prayed, she uttered some words of prayer, and then she left the church. And so the period of the darshan of the Lord is now over. So it opened up, and then it's over, you see. And after it's done, you continue to see and know only, that is all. Then maybe she goes to the market so then you continue to see that, you see. Então, this is what you're referring to, Uday, right? Uday means the karma has arisen. Now you have the moment has to happen. You know, when the dinner table, the dinner is laid on the table, now it's the karma of eating has to start now, you see. You have to eat the food, you know. Ele está falando o exemplo dessa aquilo, o da, por exemplo, o karma da, se você. O karma com relação à comida, o jantar está servido, então aquilo que está na mesa foi resultado de prévia. Você semeou aquilo e você comeu aquilo. Esse que é o dai, houve o dai, houve o desdobramento que agora está concluído. Aí, da mesma maneira, a ação de Michel. Michel foi ao templo, ela foi à igreja, ajoelhou-se. Fez a prece, ela saiu, ela fez dar o darshan do Senhor, e aí houve essa conclusão. See, and so then you say somebody comes suddenly, all of a sudden, curses and says some bad words to Tony in front of 10 or 15 people. Now that is the Uday of Tony's karma of pride. And respect versus insult. You see, then now, because of I'm something, I'm good, I believe I'm somebody good, and somebody says, you're no good. All right. So then now this karma is opening up and it will result in this other nimit, this man saying all kinds of bad words to you. Here at the Gnata Drashta level, you have to continue to see. Or what is happening?
and continue to see until, the meeting is over and everybody goes away and you also go home. Continue to see it. Continue to see what is happening to Tony, you see? And then when it's over and Tony forgets it, he goes home, has a nice dinner, goes to sleep. That's fine. It's over. It's over. Então, o tio está dando esse exemplo do Dai, né? O Dai do Tony. Por exemplo, alguém, Tony está numa reunião e tem 15, 20 pessoas, aí alguém se levanta e fala alguma coisa mal sobre Tony na frente das pessoas. Então, por que que esse karma surgiu? Porque Tony deve ter plantado uma semente no passado que, Tony, eu sou alguém importante. Então, por isso que surgiu esse limite, né? Essa pessoa. Então, aí o que que acontece? Tony, naquele momento, está em Gnata Drastha level, aquele que conhece e vê. Então, o que acontece? Ele simplesmente permanece nesse nível de Gnata Drastha, aquele que conhece e vê. A reunião acaba, cada um vai para o seu carro, cada um vai para a sua casa. O Tony chega na casa, faz a refeição e vai dormir. É o ciclo. Yeah, you see, Dada says, this is our Agna. This is our Agna. Dada diz que isso é a nossa Agna. You see, what the body is doing. Continue to see that. What the body O que o corpo está fazendo, continua a ver. is. You. I mean, these are three important sentences coming up, so let me give it to you first of all. Ele vai dar três sentenças para a gente importantes agora. See, continue to see what the body is doing. Veja o que o corpo está fazendo. Is how is the health of the body is one sentence that I forgot to put in. Qual How is. é a situação da saúde do corpo? Yeah, the other shoe is very critically coming up. It is not your responsibility. The health of the body is not your responsibility. O This is Dada my. diz, a saúde no corpo não é a sua responsabilidade. You see, you are not responsible for the health of the body. You are the knower whether the health of the body is good or not. You and I are the knowers of the health of the body. The responsibility of the body is not ours, you see. Você é aquele que conhece a saúde desse corpo, a responsabilidade dessa saúde não tem a ver com você. Você é o que sabe da saúde sobre a saúde desse corpo. It's not our responsibility, you see. Não é nossa responsabilidade. And it is not our responsibility. You see, no, Which no. is the of the relative? Well, no, don't, yeah, no, no. Right now, leave the relative aside. What we are saying is. Dada is saying now Tony's body, and now Dada is giving very specific instructions. See what the body is doing. O que o corpo está fazendo? São instruções específicas dele. Is the body in good health or not in good health? All right? See that. O corpo está saudável ou não? Veja isso. Seeing that, Dada says, seeing that means. You are separate from the body, you see? Vendo isso significa que você está separado do corpo. Body, you see, this is the thing, you see, you're seeing, you see? You are convinced then, you see, you are now convinced that you are separate from the body, you see? Você agora tem a convicção que você está separado.
of that, because you see, you can only see, you see, to take care of the body, you see, to take good care of the body or not take care of the body is already in the program from past life, you see. Tomar conta do seu corpo ou não tomar conta do seu corpo, está tudo programado de acordo com a sua vida passada. You see? And you see, everybody understand this thing. This is Todos what, entendem o show da pergunta? you know, as you continue to see, you become I all, don't. you don't, Jeanette. Eu não I entendo. don't. Você entendeu, Michele? Eu não. Não, eu não. Eu Não, também, você também não, eu também não entendi, não. porque quem é elas querem responsável? claridade. They want to clarify this, what you said. To take care of your body or not take care. Go ahead. Vai, Michel, pergunta. Quem é responsável pela minha saúde, então, pelo meu corpo? Quem é Não sou responsável? eu. Está tudo já, já está tudo escrito. Escrito, Não importa o que eu faça No, hoje doesn't aqui. matter what she does, it's already written, established, Shula, is that what... But you cannot say it is written or E not. você não pode dizer que está escrito, It's Michel, ou não. a knowledge of Mahatmas who are already very, very high. E é de conhecimento de Mahatmas que já estão no nível mais acima, Michel. Eles não... Don't, you know. They separate... They are separate... You mean to say that they are separate from this reality, Shuda, right? At this No, level? no. Just when you see that Michelle is not feeling good, you are separate from Michelle, right? E é quando você vê que Michel está se sentindo, você não está se sentindo bem, você está separado de Michel, não? Então eu estou separada a ponto de o que acontecer com o meu corpo físico não depende das minhas decisões, é isso. Então, she separate to the point where what happens to the physical body doesn't depend on her decisions. That's what she's asking. Well, you see, you see, the decisions, what happens to the physical body are dependent on the decisions of the ego, and which is the owner of the body. You know, the one who used to say, I am miserly, oh, I'm hurt, don't touch me, I'm Oh. hurt. Yeah, that one is on autopilot. You know, that one, from that one, we are separate, you see. The owner of Michele complex is file one. You are Amapura, you see. Ele está fazendo essa separação, Michel, dessas afirmações todas que não pertencem a você como alma pura, pertencem a Michel relativo. Deu para entender? Ok, assim eu consigo entender, She ok. understood that all that you said last, Shura, that it doesn't belong to alma pura, it belongs to Michel, the relative. Yeah, so therefore you continue to, but no, you are only aware in your can see that there was a time when Michelle was feeling very good with reference to her body, and now there is time when in certain aspects she's not feeling so good about her body. You know, you just can see you're the knower, you are the blissful knower of all of these things. Você, This aquela pergunta. Udai and us, Udai and us, do you see? O que ele falou desse Udai, desse desdobramento de karma em nós, essa separação? E você, aquela que conhece, viu, vê o que acontece com essa. Com essa ação, tomar conta ou não tomar conta do seu corpo, não é parte sua, é parte do relativo. Mas a Michelle relativa não faz nada? She's asking that Michelle in the relative, she doesn't do anything. No, so the point, no. Michelle has to do Michelle has to do everything that keeps the body in good shape, É, right, Michel tem que Michelle? fazer tudo que ela Michel tem que fazer tudo que para manter o corpo em boa forma, Michel.
Which means eat, good food, eat Vou timely, comer bem, mas eu tenho que fazer eat in the aquilo. right proportion. So everything that all of us know how to take care of. We all know how to what is good for the body, but Nós sabemos o que é bom para o nosso corpo e a gente tem que seguir essa norma, we pessoal, all né? know what is good for the body, but it doesn't happen, does it? Sometimes we put the wrong kind of food, sometimes we E don't. às vezes a gente come comida que não é tão boa para a gente, né? Então, essa comida que a gente, quando a gente tem essas ações, é que a gente não se sente bem. So that means some other energy is taking care of me, Shiva. Quer dizer, as outras energias que estão tomando conta de você, aí você se sente mal, tem uma dor, tem uma indigestão. And that energy is called scientific circumstantial evidences. E essa energia é chamada Vyavasthita, energia de evidência científica Doutor, circunstancial. talvez ali é até para clarear para a Michelle ali, para a Janete, lembrar do exemplo que o Gnani dá, né, da questão da taça do copo, né, que cai da nossa mão. A gente não é o fazedor. A gente não deve jogar o copo ou a taça no chão, a gente faz o máximo para que não caia. Mas em caindo, se vai quebrar ou não, e depende da nossa vontade. Nós não somos o responsável por isso. É o conjunto de evidências Ficamos científicas isentos, é circunstanciais que isso? faz a entrega. É o Santana, Shura Santana mentioned the example of the glass that slips off out of your hand, as similarly what happens to our health sometimes. When you eat the wrong food, it's like letting the opposite. You see, you only save Vyavasthita after it Você só falls pode. on the ground and breaks. Você só pode dizer Vyavasthita depois que o copo caiu no chão, ou você teve uma doença. And Doença. until it breaks, you have to continue to preserve it. In other words, you cannot say, it's written, whatever is going to happen to this body is going to happen. There is no need to get health checkups. There is no need to go to the doctor. Aí You ele está see? dizendo a mesma coisa com. Você faz tudo para salvar o corpo, da mesma maneira. Com a sua saúde, você não é ir ao médico, não é tomar medicação, não é. Esse cuidado é necessário. Ficou claro, pessoal? Janete? Michel? Tony, Ela tem uma só questão. pergunta a ele como que fica, então, o ciclo de nascimento e morte se eu já não sou responsável pelo meu corpo? Como que fica isso daí para sair desse ciclo? Para sair. She says that. If I'm not responsible for my body, what the implication that this has with the cycle of birth and death, if she's not responsible? You see, That yes, yeah. You are responsible for your body. você é responsável pelo seu corpo. You are responsible for your body Você é responsável. until you come to know who you really are. Até você chegar ao ponto de saber quem você realmente é. And when you really know who you really are, then you realize that Quando você sabe quem você é, this body is not you. que This esse mind você, que esse is corpo not não é seu, you. o This corpo não é speech seu, is not a you. fala não é These sua, feelings is not you. os sentimentos não são seus, This is a são machine a of máquina. Janetti working morning É a till evening. máquina da Janete trabalhando dia e noite. This is a machine. Sometimes Janetti is very nice to people, and sometimes she is very, very difficult and painful, you Às see. vezes Janete é boazinha para pessoas, às vezes Janete é difícil para as pessoas. Deu para entender? Entendi. Entendi. Agora entendi tudo. She Foi understood, sure. maravilhoso. Dá os parabéns a ele, Tony. Falo que agora entendi tudo. She understood everything, sure. So you see, Michel, você compreendeu, Michel? Michel. We are all the knowers of this toy, you Nós see, somos os this. conhecedores dessa máquina, This toy called desse Shuddha is a toy, brinquedo chamado mind, speech, and body. They were mente, fala, charged in the corpo de last Shura. life, three batteries charged, and they're discharging. Na vida passada a bateria foi carregada e agora estão em descarga. Now, the only beauty is I know who I am, and I, knowing who I am, I Eu know sou that quem I. eu sou. Knowing who I am, I know that I can see, and I know, and that is all I can do.
Like, there's nothing Sabendo else quem eu I can. sou, eu posso ver e eu sei quem eu sou. Essa que é a beleza. And there E sendo. nothing else is under my authority or control. Nada é sobre minha autoridade ou sobre meu controle. Darshan is the only thing with me. I can do darshan, Darshan é a única coisa comigo. and I know specifically if I have to know, see what I see, Amapura, Pura, Eu vejo a alma pura and the relative, e o relativo. yeah, the relative, Amapura, Yeah. Amapuras, So, that is all. That É is tudo. all. And yes, on top of that, I have to continue to see what Shuddha is. Today we search. What is Shuddha doing? What's going on inside? I can specifically look. I can just see that, you see, just Tem que ver seeing. o que Shuddha está fazendo, eu vejo o que está acontecendo, o que Shuddha faz, o que What está is he acontecendo thinking? internamente. What is he wanting? What does he would like? What is he planning? Everything I continue to see. I only can see. And so, what do I see? Simplesmente eu posso ver tudo isso, esse planejamento, o que Shuddha pensa, o que ele faz, as ações dele. What do I see? I see when it comes to seeing Com relação à visão. inside, it is only the Uday and the Ast. Uday and the Ast. Sometimes, that's all. It arises inside and goes away, O que que acontece é isso que essa Udai, né? Surge dentro, se desdobrou e agora está, foi embora, concluído. And with others, Agnas. With the others is the Agnas. Isso as Agnes também. The others also, you see his or her Uday, Ast. She is busy making a beautiful dinner, and then in the night she is cleaning all the dishes and then going to bed. Uday, Ast. Uday, Ast. Então, ela está fazendo essa janta maravilhosa, limpando os pratos, depois vai dormir. Udai e Ast. All right, we have gone over time, but should that Porque not nós about fomos além, então, that? almas puras, fomos além do tempo. Thank you very much. Yes. Obrigado a todos. I yes, namaskar, san, yeah, Sachidanand. Thank you for Namaskar your mais being present. elevados. Obrigado a Happy todos. Christmas, Merry Merry Christmas for all of you. Have Ele it está your loved desejando um Feliz Natal a todos. E até amanhã. And we send beautiful energies to each other from different Então, countries. sorry to Agradecemos as Jesus. energias todas de vocês. Thank you, All thank you, thank you. Thank you very much. right. Yes, Sachidanand, Shuddha Happy Bhagavan. Thank you. Thanksgiving, Shuddha. Yes, thank you. Same to you, Tony, and Elena, dear. Yes, Yes, and the family. to you.